4. Ou se teremos um integrante da área 17. De olho aí, de olho aí. Temos aí a primeira vaga já do Fábio Froh da área 45. Tem o Fábio da área 55 também. Temos o Fábio da área 43. Daqui sai mais um. Daqui sai mais um. Vamos ver se é Mário ou Cadu Moreira. Já na adrenalina, já no pré-stage, a pista da esquerda. Já na tranquilidade, a ansiedade é grande. Cadu Moreira já acendeu o pré-stage, já acendeu o stage. Aí, Jorge, que vai ser o 17º semifinal.
sai o primeiro finalista do Apogedão, a sexta edição aqui em Curitiba. Vamos conhecer a boca, quem foi o enfrentar o perigoso para o Brigadouro. Posicionando ali o cinto. Vamos ver se vai dar tudo certo aí pra gente. O momento, momento único aqui no Autódromo de Curitiba. É, meu.
É time Brasil versus Argentina na final. Haja coração. Haja coração. Vamos lá, rapaziada, ali, finalizando ali o cinto de segurança do Helder, está se posicionando bacana aqui já no cockpit do seu carro. O Marão também, a galera recuou com o Marão, já retornou ali. Bora, beijo, valeu!